na pegada, rapaziada. Isso aqui é outro valentão que tem aqui, ó. Pegando e soltando pra natureza. Isso aí vai pro meu amigo Jarra. Vai pra compadre Lenilson. Vai para Jair Tratador. Vai para meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo Dão, Marco César, Vaniele Pai Cisso, os Os Ton, Irã. Todos os fãs de Biritinho aí. Vai pro meu amigo Solda. Enfim, a todos, vai para o grupo Criador do Nordeste e o grupo dos Taboqueiros. Hoje é domingão, dia 30 de janeiro de 2022. Biritinho na pegada.